Solta a abertura nova! Seja muito bem-vindo ao Dino Arquivo. Eu sou o Tony e há mais ou menos um ano atrás, o primeiro vídeo do Dino Arquivo ia ao ar. E você lembra qual foi? Seja bem-vindo ao Dino Arquivo. Eu sou o Tony e hoje a gente vai fazer a revisão do Raptor Tigre da Mattel. É isso aí, pessoal. O Dino Arquivo está comemorando um ano de sua estreia hoje, desde o lançamento do nosso primeiro vídeo. E para mim é uma felicidade imensa poder estar aqui, poder falar com vocês, poder passar um pouco do meu conhecimento, compartilhar as minhas ideias. E isso me deixa muito feliz. E hoje vou contar um pouquinho da história do Dino Arquivo para vocês. Antes do Dino Arquivo, eu tive um outro canal no YouTube sobre bonecos. Eu pegava bonecos antigos, bonecos velhos, e eu repintava eles, transformando em figuras de personagens que eu mesmo criava. Como por exemplo esse aqui, que é uma versão de mim que eu acabei adaptando ele com essa roupinha, né, de arqueólogo, paleontólogo, para o canal. Só que esse canal não era realmente o que eu queria fazer, o que eu gostava de fazer. Eu queria algo que envolvesse os dinossauros. E então nasceu o Dino Arquivo. Pra falar a verdade, o Dino Arquivo nasceu há mais ou menos uns 3 anos atrás, mas ele só foi ao ar no ano passado por conta de toda aquela crise que a gente teve com a pandemia, né? Aqui na Europa afetou muita coisa. Acabou que eu não consegui lançar o Dino Arquivo na data que eu esperava. Então acabou que eu tive que ser um pouco resiliente, acalmar os meus ânimos e ir fazendo as coisas conforme eu poderia. O Dino Arquivo tinha como intuito ser um canal de repinturas de dinossauros. Porém, como eu tinha toda a minha coleção de dinossauros, eu decidi fazer alguns reviews, mas com um intuito científico, de falar da acurácia da peça, do dinossauro que ela representa, do local onde ela viveu, da era que ela viveu. E eu percebi que deu muito certo, o pessoal gostou bastante, teve bastante aprovação, e eu continuei fazendo os vídeos, né, de revisão. E aí eu decidi lançar o primeiro vídeo de repente, né, que ele já tinha sido gravado há muito tempo atrás, que era o repente do Ornitholestes, que foi o primeiro vídeo de repente aqui do canal. E eu percebi que o pessoal gostou muito, e aí veio o vídeo do trio de Baryonyx e foi sensacional. O canal continuou crescendo cada vez mais e mais e mais, e eu não esperava que tomasse toda essa proporção, porque o canal pra mim sempre foi um hobby, né? Sempre foi algo que eu gostei de fazer, que eu fazia aquilo que eu queria fazer pra mostrar pra vocês, e vocês gostavam bastante, tinha sempre boa repercussão, tem pessoas que comentam aqui no canal desde o começo, e eu queria imensamente agradecer a você por decidir passar o seu tempo aqui com a gente, por escolher estar aqui com a gente. Isso me deixa muito feliz, me deixa muito alegre saber que vocês gostam do Dino Arquivo, que não é só mais um canal sobre dinossauros, e eu deixo aqui o meu muito obrigado pra vocês. E antes de encerrar, eu só queria dizer oi vó, oi vô, oi mãe, eu sei que vocês me assistem aí. O mundo aqui fora não é muito gentil com a gente, mas eu agradeço imensamente por vocês sempre me motivarem, deixarem desistir das coisas que eu amo e das coisas que eu sonho. Queria mandar um grande beijo e um grande abraço bem forte pra vocês, porque eu tô morrendo de saudade. Então é isso, Dino Amigos. Fica ligadinho que essa semana tem review novo no ar. Por hoje é só. Dinossauros existem. E eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!